A vitória da Itália sobre a França por 2-1. E agora há pouco, a sensacional vitória da Tunísia por 3-1 sobre a seleção do México. Saída para Korokinić. A seleção da Hungria, que já foi duas vezes vice-campeão do mundo. Em 38 e 54. Vamos com o som direto de Buenos Aires com Fernando Vanucci. Alô, amigos do Brasil, amigos da Rede Globo. Tudo pronto no estádio de Núñez para a abertura de mais um jogo do Grupo 1 da Copa do Mundo. Um minuto de silêncio, homenagem póstuma ao falecimento de Josep Boncic. Ele jogou no time da Hungria, aquele time que assombrou o mundo entre 53 e 58. Ele faleceu na última quarta-feira. Seleção da Hungria. Aí está o técnico Luiz César Menotti da Argentina. O árbitro Antônio José da Silva Garrido de Portugal. Seus auxiliares serão Patrick Partridge da Inglaterra e Yossou Ndiaye do Senegal. Vamos confirmando as escalações de Argentina e Hungria. Argentina, Filhol, Holguin número 15, Galvão 7, Passarella 19, Tarantini 20. Ardiles 2, Gallego número 6, Valencia número 21. Holtzmann 9, Luque 14 e Kempis 10. Início de jogo no estádio de Núñez, do estádio do River. A saída pertenceu ao time da Hungria. Aí está Cotes. Rapidamente confirmando a Hungria, Guizar, Dorothy, Cotes, Kerek e Totti, Milazzi, Zombori e Pinter, Chapo, Perot e Nadi. A bola agora da Argentina, Kemp. Quarto zagueiro, Passarella. É o capitão do time. Kemp. Recuperação parcial da Hungria. Pinter. Zombori. Lateral direito, Terek. O avanço é bom. Aí está Terek. É o mais novo do time, tem 23 anos. Recuperação da retaguarda da Argentina. Goleiro Filhol saindo jogando com Holguin. Gallego, a passarela. Tarantini. O mais novo da seleção argentina, 22 anos. Você viu a falta em cima do ponteiro esquerdo, o time argentino. Gallego. O corte de Kerek. Instantes iniciais do estádio de Núñez. 0 Argentina, 0 Hungria. Gallego. Na disputa de bola, melhor para o time da Hungria. Totti. Está jogando Valência. Kemp. Recuperação é de Kerek. O juiz português marcando a falta. Favorece ao time argentino. Holtzmann. Está jogando Zombori. Chapo. Agora Pinter. Perot. Ponteiro esquerdo, Nadi. Boa bola para Zombori. Levantamento é bom. Filhol para a defesa. Rede Globo e você, juntos em todos os momentos. Falta no juiz português que favorece a Hungria. A pressão do técnico Luiz César Menotti, você viu. Goleiro Guidar,
Está jogando a Hungria. Pinter. A sobra para Chapo. Recuperação de Tarantini. Agora a passarela. Galvan. Esse é o mais velho da Argentina. Tem 30 anos. Joga pelo Tajeri. Melhor para Nadi. Levou vantagem. Saída de bola. Favorece a Hungria. O amigo da Globo vai ter ao seu lado Pedro Luiz. Ele vai analisar com vocês a Argentina e Hungria. Você deve inicialmente prestar atenção nesses jogadores argentinos. Passarela, 19. Tarantini, 20. Tardini, 2. Kempis, que é um ponta esquerda, sem função de ponta esquerda, talvez o mesmo homem na seleção argentina com o papel de Rivelino na seleção brasileira. Passarela. Volante para Gallego. Observando a colocação de seus companheiros, boa bola para Kemp. A deixada foi da Senhori. Pena que Luque não entendeu. Tarek. Olha o Kepp. Gallego. 0 a 0, Argentina e Hungria. Marcação da falta, favorecendo ao time da Argentina. É o primeiro lance perigoso contra o goleiro Guidar da Hungria. Vai pertencer a Mário Kempis, jogador mais importante do time da Argentina. Apanhando o Guim. Galvan. Capitão Passarela. Cobertura perfeita na zaga húngara. Jogando corte. De presente para Gallego. Aí o mal. Passarela. Legal a posição do ataque argentino. Presença de Kerek para tirar. Bola ainda é da Argentina. Valência. Agora Luque. Ganhando a Argentina, outra falta. Aí está Luque, o detalhe para você. Goleiro Guida. Cobrança da falta para o Valência. Sobra para o Huguin. No sufoco. Intervenção de Guidar. A cabeçada foi de Luque. O time da Hungria é um time lento e se atrapalha um pouco quando sente pressão em todo o seu campo de defesa. Lento para a movimentação no ataque, está mantendo apenas um homem para a contraofensiva e lançamento em profundidade. A persistir a pressão da Argentina, a Hungria terá muita dificuldade de movimentação. Seu campo ofensivo. Lançamento para Mário Kemp. Valência. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Galvan, Passarela. 0 a 0, Argentina e Hungria. A
cobertura do zagueiro húngaro Kocsis. Dois jogos realizados hoje já pela Copa do Mundo. A Tunísia vencendo surpreendentemente o México por 3-1 em Rosário. E a Itália batendo a França por 2-1 em Mar del Plata. Aí está o lançamento para Teros. A sobra foi do número 5, Zombori. Aí está o gol da Hungria. Zombori, de perna direita. Hungria 0, Argentina. O time argentino iniciou o jogo com um ritmo marcado mais pela torcida do que propriamente pelo seu futebol de toque, que é soberbo quando bem executado. Faltou tranquilidade, não desceu o time organizado, desceu o time com todo o ímpeto, e quando procede assim, um contra-ataque e um lance isolado, dá sempre, ou quase sempre, o resultado no gol. O gol foi marcado exatamente aos 9 minutos do primeiro tempo. Hungria 0, Argentina. Um resultado que surpreende a todos presentes no estádio de Núñez, pelo menos aos argentinos. Quarto zagueiro Passarella. Galvão. De Nadi, a bola lançada para Teros. Não conseguiu evitar o goleiro Filhol da Argentina. É um tiro de canto. Um para a Hungria, 0 para a Argentina. O gol foi de Zombori aos 9 do primeiro tempo. Zombori preparando-se para a cobrança. Ele fez o gol. De Totti, agora Kerek, outra vez Totti, também está na parte Chapo, melhor para a Argentina, saindo limpo do lance. Olha o Ardini, foi prensado na hora do tiro com a perna direita. Outra vez Teros. A marcação à distância de Holguin. Boa bola em profundidade para Nadi. A sobra para Zombori. No meio da rua. Não há mais ângulo. Corte de Tarantini. Melhor para Terek. Esse é Chapo. Tirando Mário Kemp. Do jogador Terek, do time húngaro. Rede Globo, o Brasil na Copa do Mundo. O ataque da Hungria. O levantamento não surgiu o efeito necessário, saindo Filhol para a defesa. Holguin. Gadiego. Passarella. Luque. A bola ainda é da Argentina. Tarantini. Outra vez Tarantini. Gadiego. Valência. Ganhando bem. Derrubado quando se preparava para entrar na grande área húngara. Uma falta perigosíssima contra o goleiro Cuidado.
para a Hungria, 0 para a Argentina. Tudo isso na marca de 14 minutos no primeiro tempo. O gol foi de Zombori aos 9. Correndo para a cobrança, Valencia deixou passar. Foi a falha do goleiro. A cobrança ensaiada abriu uma grande brecha na barreira. Quando a bola foi largada para o segundo homem, a barreira se abriu. E por aí o chute foi violento, mas não justificando a soltura de bola do goleiro. De qualquer maneira, o primeiro gol sofrido pela Argentina fez com que fosse alterado o ritmo do time porteño. Agora eles estão mais tranquilos, mais cadenciados, procurando arrumar o time em campo. Um para a Argentina, um para a Hungria. O gol de empate foi de Luque ao 15, confirmando. Outra vez a Hungria tentando sair de seu campo de defesa. Jogador Totti. Agora Pinter. Zombori. Favorecendo ao time húngaro. O árbitro português anotando a cobrança por intermédio de Totti. Zombori. Sentia Totti. Vai levando com toda a força para o seu campo de ataque. Zeros. Melhor para a Hungria. Totti. Tentando a fita sobre Arzini. Ganhando o arremesso manual, o time húngaro. Um para a Hungria, um para a Argentina. 16 minutos e meio, primeiro tempo. É o grupo 1 da Copa do Mundo. Goleiro Filhol. 28 anos, 1,83 m. Arzini. Passarella. Zagueiro Galvani. Recuperação de Pinter. Levantando Koch. Genadi. Milazzi. Alguém tirando pela Argentina. Ardiles acabou perdendo na disputa de bola. O árbitro marcou falta. Esse Ardiles, o detalhe para você, o número 2 da Argentina. Tem 26 anos de idade. Saindo Passarella. Tarantini. Gallego. Levantamento é bom. Luque. Melhor para Koch. Zombori. Outra vez Zombori. O levantamento, a sobra ficou sendo para Galvan. Passarella. Ele tem um campo aberto para trabalhar, veja. Passou bem. Ainda Passarella. Agora Luque. Pintou bem, entrou na área. Posse de Terek. Um pouco a perna esquerda, o Luque. Ainda lateral direito, o Terek. Vai levando com vontade, apoiando bem. Melhor para a Passarella. Goleiro Filhol. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Zombori. Agora Teros.
fugindo de sua posição. Até no direito, Terek. Terek. Olha o cruzamento. Cabeçada de Galvão. Arrive tirando. E o encontrão. Sobra de Terek. Agora para Dirli. Lançamento para Luke. Pinter tirando pelo time húngaro. Sobori em cima do jogador argentino, uma falta até certo ponto feia, você viu. Olha como ele sente o rosto. É Valência. Terek. Ainda Terek. Bate de passarela. Luke buscando o jogo. 1-1, Hungria e Argentina. Valência entregando para Kempes na ponta esquerda. Tarantini. Kempes. Sobrar para o Martínez, não. Melhor para Pinter. Recuado, Nadi. Recuperação de Dioguinho, lateral direito da Argentina, levando bem, ganhando bem. Ainda da Argentina, ainda Dioguinho. Passou pelo segundo, olha. Forte, preciso. Depois de duas cintas sucessivas em cima do lateral esquerdo do time húngaro. Levantamento de Valência. Outra vez Valência. Quando tentava a segunda cinta, foi levantado pelo jogador húngaro. O capitão da equipe acaba recebendo o cartão amarelo. É o número 8, Milazzi. A Argentina tem que optar pelo toque de bola. Não pode conduzir muito. A defesa da Hungria, passando da linha média, não deixa concluir a jogada. Já aconteceu antes, quando ficaram três homens isolados na esquerda e a Argentina tentou ir com um homem só, driblando três pelo miolo da área. A marca de 25,5 no primeiro tempo para a cobrança da falta, Valência. O corte de Toches. Ardiles. Chega Diego. Agora passarela. Direto. A defesa de Guizar. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Está jogando o argentino outra vez com Galvão. Gallego. Valência. Tarantini. Passarela. Estava quente. Melhor para Terek. A bola ainda é húngara. Terek. Chapo. Terek. Com dificuldade, mas vai levando. Pinter. Zombori. Ponteiro direito, Chapo. Confusão, melhor para Tarantini. Parou o jogo já, o juiz português Garrido. Falta contra a Hungria. Um para a Argentina. A marca de 27,5 no primeiro tempo. Valência carregando. Já estava o lançamento para Luque. A recuperação foi da Hungria através do jogador Zombori. Boa para Ardili. Ganhando bem. Tirando Kerek, botando para lateral.
jogo pela Hungria. Procura a colocação de alguém. Encontra Milazzi. Corte de Arzili. Número 4, Totti. Milazzi. Zombori. Este o homem do gol. Sapita. Outra vez para Totti. Milazzi. Boa defesa de Pignol. Seguro, tranquilo, goleiro de 28 anos do River Plate. Olguinha Galvão. Passarela. Tarantini. Passarela. Empurrão também. A Hungria faz a marcação homem a homem, deixando apenas Kocsis na sobra. Atua como líbero. Outra vez bola parada no estádio de Núñez. A falta foi cometida em cima do quarto zagueiro Kerek. Goleiro cuidado. Nadi. Melhor para a Argentina. Arremesso manual para o time da casa. Um para a Argentina, um para a Hungria. 26 minutos e 30 segundos do primeiro tempo. Galvão, a passarela. Gosta muito de atacar o capitão argentino. Arzili, passarela. O corte foi de Tarek. Outra vez jogo parado no Núñez. Kocsis para a cobrança de uma falta. Não tem pressa o zagueiro húngaro. Terosky deixando passar a recuperação foi por intermédio de Galvão. Não conseguiu alcançar o lateral direito, Holguin, da seleção argentina. Totti. Um detalhe para você. Outra vez, Totti. Agora para Milazzi. Deixando para Terosky. Totti. Derek. Chapo. Pintou bem na primeira. Foi derrubado pelo Arzili. Marcação de falta perigosa. No levantamento pode ser perigosa contra o goleiro Pignol. Um para a Argentina, um para a Hungria. Cobrança da falta. Descendo Galvão. Valência tira de qualquer maneira, pelo sim ou pelo não. Sobra para Milazzi. Campanha do Pinter. Chapo pela ponta direita. Pinter vai levando. Zombori pode bater para o gol. Muito
deu o lance, pai. Mudou sem que pé. Precipitou o tiro. Poderia ter caminhado um ou dois passos, pai. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Galvão, a passarela. Vai levando o quarto zagueiro. Lançamento é longo na ponta esquerda para Mário Kemp. Se apanhar é perigo. Apanhou. Luque. Tentou pela esquerda. Tentou o cruzamento. O erro de Terek. Consertou. Agora Ardile. Goldman. Defesa tranquila para o goleiro cuidar. O Luke está individualizando muitas jogadas de ataque. Já deixou o Rossmann completamente livre para receber. E no lance anterior, deixou de recuar de imediato para o Kemp, que estava deslocado na ponta esquerda. Está jogando passarela, lançamento é longo. Mário Kemp está apanhando. Havia cometido uma falta anteriormente à marcação do árbitro português Antônio José da Silva Garrido. Ele é auxiliado hoje por Patrick Patridge, da Inglaterra, e Ossou Ndiaye, do Senegal. 1-1, Hungria e Argentina. Peter. O campeonato foi muito bom para a Nagy. Pena que ele perdeu o pé de apoio, pé esquerdo. Está jogando o Alguim. Gadiego. Luque. Milazzi, lá vai Milazzi, tirando o Galvão. Lateral esquerdo, Totti, não tem a mínima pressa para a cobrança do arremesso manual. Jogador do Fria caído. E um choque de um corpo a corpo, mas com dois contra um. O número 2, Tarek, da Hungria. Está o banco da Hungria, o técnico Lajos Parotti. 63 anos de idade. Dirigiu a Hungria em 58, na Suécia em 62, no Chile em 66, na Inglaterra. Veja o Tarek, um detalhe para você. Sentindo dores à altura do pescoço. Menotti aproveitou, foi até a margem de campo para dar instruções. Tudo bem com o Terek. Um para a Hungria, um para a Argentina. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Vez a Hungria forçando o setor da esquerda. Seroski entregando ao jogador Zombori. Melhor para Galvão. Outra vez Zombori. A bola parou em Valência. Valentini. Gadiego. Atrasando para o goleiro Guidar. Reclamando de algo, número 10, Pinter, da Hungria. Aí está ele. Terek. Koch. É o zagueiro central da Hungria. Terek. E o arremesso manual para a Argentina. Tirando de qualquer maneira o jogador Koch. Passarela.
abrindo o jogo para Holguin. Valência Rosma. Cruzamento é bom, olha o Luque. Mário Kempe. Ajeitou para Ardili. Melhor para o time húngaro. Saindo Chapo. Levantamento de perna do jogador húngaro foi realmente demais, né? A falta marcada por Garrido de Portugal. Esta passarela para a cobrança. Tirando Zombori. Zeroski. Bolguinho ajeitando a Galvan. Passarela. Ardili. Agora Tarantini. 1-1. Argentina e Hungria. É o grupo 1 da Copa do Mundo. Galvan. Lançamento para Luque. Ganhou. Pintou o gol da Argentina. A saída foi extraordinária do goleiro Guidara. E só o reflexo do goleiro salvou esse tempo. Ele obrigou a Luque a tentar o tiro, esticando demais a perna direita e não pegando com toda a força. Tirou de todo o ângulo e toda a possibilidade o goleiro húngaro. Já Diego. Passarela. Hoffmann ajeitando na esquerda a Tarantini. Passarela outra vez. Agora alguém apoiando o ataque pela ponta direita. Pintou na primeira, ajeitou a Valência. Grande jogada de Valência. O levantamento é dos melhores. Tirou para trás o goleiro. Veio o zagueiro central, Costes, para botar a escanteio. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Argentina outra vez. Luque perdeu um gol feito. Não esperava rebatido no goleiro Guidara. Apanhando Ardili. Recuperação da Hungria através de Totti. Este é Zombori. Passe maldado de Teroski. Melhor para Ardili, Valência, Passarela. A torcida incentiva a Argentina. Zagueiro central, Galvan. Holguin. 1-1, Argentina e Hungria. Galvan, Passarela. Ele tentou o levantamento para Mário Kempe. Saiu errado. Ardili ajeitou. Diego. Boa bola na ponta direita. Última. Sensacional lençol de Rosma. Tirando Costes para escanteio. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Deu o chute no jogador Valência. 1 para a Argentina, 1 para a Hungria. A marca de 37,5 primeiro tempo. Saída de bola de Guidar. Recuperação de Passarela. Mário Kempes deixou passar sensacionalmente. Arremesso manual é para Passarela. Tarantini. Nova saída de bola, novo manual para a Argentina. Kempes. Saiu com bola e tudo. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo.
através de Teroski. Melhor para Valência. Ardili. Um resultado que não interessa a Argentina. 1-1. Olguinha, Galvão. Cadiego. Ardili. Vai levando com jeito. Mário Kempe. Falta anteriormente marcada pelo árbitro Garrido de Portugal em cima do jogador Ardili. Aí está ele. Ele e o juiz. Goleiro Guidar. A cobrança da falta vai ser feita por Luque. Tirando Coches. Luque. Ardili. Perna direita de Kerek. ...40 minutos, primeiro tempo. Argentina, Hungria. A recuperação é de Coches pelo time húngaro. Botou a cabeça na bola, você viu. Ele proporcionou, muito mais por sua culpa, esta falta, este lance que acaba contundindo o jogador Teroski. O Teroski é um jogador muito hábil. Com a bola nos pés, ele é perigoso, mas ele fica sozinho, isolado. A seleção argentina, ela marca o primeiro homem usando um zagueiro de área e um lateral, fazendo marcação por zona sobre o primeiro homem que entra, variando da esquerda para a direita. E ele fica sem condição de jogada, então tem que tentar o lance individual. Deu certo quando encontrou a colaboração de Zombori no primeiro tempo, que apanhou a Argentina completamente a peça e toda desarvorada no ataque. Mas agora o time argentino já está bem mais cadenciado. Uma grande oportunidade perdida, você viu duas vezes. Foi Nilazzi, número 8 da Hungria. Por pouco a Hungria não faz o segundo gol. Passarella. Valência. Gadiego. Ardili. Gadiego. Ganhou bem. Trabalhando o papel na direita. Agora Rossmann. Não há mais tempo. É a segunda bola que ele recebe. Dada muito à frente, sem possibilidade. Com toda a velocidade que ele tem, não pode alcançar os dois últimos jogos. Rede Globo e você, juntos em todos os momentos. Agora Terek. Vai levando, campo aberto.
Atingiu ele no fundo, cruzamento. Filhão, voltando para escanteio. É o segundo gol que favorece a Hungria. Pela ponta direita, Chapo para a cobrança. 1-1, Hungria e Argentina. 44,5. Olha só para Brunati. Tiro de gol para a Argentina bater. Você viu? Deixaram um homem sozinho na linha da grande área, esperando cobrança de infração em uma lateral e todo o rebote para ele. Ele teve tempo de arrumar, telegrafar e chutar. Foi infeliz por precipitação. Está jogando Valência pela Argentina. Instantes finais do primeiro tempo no estádio de Núñez, o campo do River Plate. 1 para a Argentina, 1 para a Hungria. Já Diego. Valência. Quando termina o primeiro tempo, o juiz Antônio José da Silva Garrido, português, aos 44:50. Como faltava ainda 10 segundos neste primeiro tempo. 1 Argentina, 1 para a Hungria. Você vai ver daqui a pouco com Léo Batista os melhores momentos deste primeiro tempo. Argentina 1, Hungria 1. E logo após os comentários de Pedro Luiz. Rede Globo, Mundial 78. Fica lá no TP. Jogaram contra o adversário outra vez. Subestimado. Houve excesso de tentativas individuais e outra vez o jogo de conjunto ficou para plano interior. Vejamos agora se a Argentina volta com seu futebol e com seu equilíbrio emocional. Você acompanha agora a saída de bola para o segundo tempo. 1 para a Hungria, 1 para a Argentina. Atacando o time da Argentina. Aí está Luque brigando pela posse da bola. Artile. Mário Kepp. Tirada de qualquer maneira de Kerek. O número 6 da Hungria. É o córner pela esquerda. Entrando o jogador Martos, número 12 na equipe da Hungria. Aí está ele. Bobeada de Luque. Chapo entregando a Terosk. Aí está Chapo. A marcação é de Gadiego. Saiu com bola e tudo, o ponteiro direito, Chapo da Hungria. Arremesso manual cobrado. Jogando Passarella. Agora Holguin. Nenhuma substituição no time da Argentina. Holguin. Ardile. A bola é Argentina. Arremesso manual. Holguin. Outra vez Holguin. O cruzamento. Apurada. Ardile. Tirando o Terek. Vai Chapo.
contra-ataque da Hungria. Vamos acompanhar. Terzic. Tirando Galvão. Luke sentindo a contusão, sentindo a falta. A perna direita. Tarantini. Passarela. Pode até bater daí. Corta de Nilazzi. Confirmando a substituição na Hungria, saiu Terek. O lateral direito entrando Matos, número 12. Isto deixa bem clara a preocupação que tem o técnico húngaro vigiando o setor esquerdo da Argentina, especialmente para a marcação de Mário Kempes. O amigo da Globo acompanhou agora o juiz português Garrido dando outro a cartão amarelo a Terosic. Já havia recebido no primeiro tempo Nilazzi. Arrancando Chapo. Melhor para Galvão. Ardile. Ganhando bem na corrida, com velocidade. Luke. De qualquer maneira, Kerek. Mais um corner para a Argentina. Voltou muito quente nesse segundo tempo, Pedro. Vai ser muito difícil para Luke. Agora ele está sempre vigiado por dois homens. E com boa antecipação, boa velocidade. Cobrando o escanteio, atirada de Koshi. Levantando demais a perna direita. Rede Globo e você juntos em todos os momentos. Ardile Gallego. Ardile. Outra falta. Com mais perigo agora contra a meta de Guidar. Chile preparando-se para a cobrança. Também Holguin. Veja a barreira húngara. Preocupada. Boteiro Hausmann tentando atrapalhar a barreira da Hungria. Número 2, Artiles para a cobrança. Por cobertura. Kempe tentou devolver, não conseguiu. Pelo sim ou pelo não, a Hungria mandou para a lateral. Ardile, Luque, apanhando Nadi, contra-ataque da Hungria. Melhora para Holguin. Hausmann entregando a Luque. Engatilhou a perna esquerda. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Argentina faz realmente um barulho ensurdecedor. O técnico Luiz César Menotti preocupado, com a mão no bolso, você viu. Com tantos minutos desse segundo tempo. Pinter. Deros que não apanhou. Melhor para Holguin. Lateral esquerdo, Tarantini. Ardile, o peão do time argentino. A falta de Pinker. Cobrança de Gallego. Ardile, Luque. Outra vez Ardile. Mário Kempes. Passou bem. A cobertura de Koshi, tirando de qualquer maneira.
sobra de Tarantini pela Argentina. Ardili. A falta em cima do jogador argentino que o português Garrido não marcou. Deixou seguir normal. Valência. Osman. Tirando o Nilazzi. Alguém apanhando pela Argentina. Osman. Melhor para Pinter. Forte na zaga da Argentina. Tarantini se atrapalhou. Chegou Seroski, o centroavante, atrasando para o goleiro cuidar. Segundo tempo, estádio do River em Buenos Aires, grupo 1 da Copa, Hungria 1, Argentina. Quando Ardiles estava engatilhando a perna direita, Gallego havia recebido a falta, você viu, falta perigosa contra Cuidar. Ardiles passou a ficar definitivamente encarregado da organização das jogadas argentinas. O Mário Kempes caindo mais para a direita, do centro para a direita, vigiado seguidamente por Kerek. E Luque com a incumbência de abrir mais para a esquerda ou sair da área. A cobrança de Gallego bateu na barreira, quase enganando o goleiro Guidar. Apanhando o Galvão. Passarela. Longo lançamento para Mário Kempes. Deixou para Tarantini. Ganhando a Argentina, novo corta pela esquerda. Veja a pressão da zaga da Hungria. Kempes. Ganhou do primeiro. Pinter estava lá para atrasar para o goleiro Guida. Todo o recurso que tem o jogador argentino para conduzir a bola, vai ser muito difícil o resultado positivo das jogadas que têm sido tentadas. Os húngaros têm sempre um na bola e outro na cobertura. É muito difícil a Argentina encontrar espaço deslocando um homem para lutar contra um só. Um para a Argentina, um para a Hungria. 10 minutos no segundo tempo. Chapo, tirada de Gallego. Com classe, com categoria. Luque, boa bola para Ardiles. Cabeçada de Kerek. Luque, trazendo a Gallego. A disputa de bola melhor para a Argentina. Luque. Chega Nadi para corrigir. Teros. Nadi, boa bola. Ganhou. Recebendo a falta. Do meio da rua. Detalhe de Nadi, ponteiro esquerdo da Hungria. Número 18. Ele mesmo cobrou. Mandou voltar atrás o juiz português Garrido. Veja a formação de barreira através do goleiro Filhol. Boa arbitragem de Garrido. Embora apenas com 4 partidas internacionais de classe A, ele é desde 72 juiz da FIFA. Para a cobrança da falta, Chapo. Reclamando do posicionamento na barreira. Garrido mandou que os jogadores da Argentina se afastassem um pouco mais. Pela esquerda do Totti, brigando lá na esquerda. Usando fraquinho. Goleiro Fidjol. Tarantini. Vai levar a Argentina para o contra-ataque. Valência, passarela. Tarantini.
1 a 1, Hungria e Argentina. É jogo do grupo 1 da Copa do Mundo. Olguinho, Hausmann. O corte foi de Gerek. Arremesso manual para a Argentina. Bandeirinha vermelha levantou. É Patrick Park, da Inglaterra, o bandeira vermelha. Novamente a cobrança, Luke, Valência. Melhor para Zombori. Outra vez a Argentina com a posse de bola, lá vai Valência. Tarantini. Cruzamento é bom. Perfeita a saída do goleiro Guidara. Copa do Mundo. O Brasil na Rede Globo. Argentina com através de Artini. Diego tentando o tiro. Seroski. Melhor para Artini. Valência. Mário Kent. Hausmann. Pretendiam alguma coisa os atacantes da Argentina. O Luke, mas foi um tranco normal. O tranco normal é de ombro contra ombro. Não importa se na corrida ou não. Manual cobrado por Olguin. Passarela Ardili. Boa passada de Ardili. Melhor para Tarantini. Marcação de irregularidade pelo árbitro Garrido. Saída de bola, favorecendo a Hungria. Número 10, Pinker para a cobrança. Com força. Procurando a Teros, bateu nas suas costas. Sobra de Chapo. Bateu em Gadiego, ganhando arremesso manual à Hungria. A marca de 14 minutos e 30 segundos. Teroski. Ganhou bem. Pinter virando o jogo a Totti. Melhor para Olguin. Ainda Olguin. Outra paralisação, outra falta. Ardile. Tarantini. Ardile. 1 a 1, Hungria e Argentina, confirmação do placar. Chapo. Galvão, Passarella. Está jogando o capitão argentino. Tarantini, número 20. Galvão. Passarella. Procurando a Luke, encontrou. Ganhou na dividida. Ainda Luke. Olha o Kempis, pode bater. Luke entrou na pequena área. Saída do goleiro, cuidado. Foi preciosa, Pedro Luiz. Saiu muito bem. Saiu na hora exata. Deu bloqueio de mão do goleiro contra o chute. Na hora em que a Argentina tinha desenhado o segundo gol. Olha Ardili. Por cobertura ele tentava. A Argentina só está sendo combatida pela Hungria no campo de defesa. Até chegar à linha de meio, a Hungria deixa a Argentina manobrar. Ganha assim em número de homens, deixando e afunilando a área, tornando difícil qualquer penetração por ali. Mesmo assim, a Argentina passou a ter uma vantagem. Terminou totalmente a perna de Zombori e deixou abandonado ao jogador argentino que é o mais perigoso, Ardili. Já não tem a mesma marcação. Então toda a manobra está para ele com muito campo para jogo. Um para a Argentina, um para a Hungria. A marca de 16,5 no segundo tempo. Em todo lugar do campo está Ardili. Aí está ele.
Galvan. Gadiego. Hausmann. Melhor para a Hungria. Está jogando Nilas. Deros que acabou perdendo. Melhor para Galvan. Procurava Hougui. Sem sorte. Lançamento é bom para Nadi. Deros que... sofrendo falta. Parada rapidamente por intermédio de Zombori. Ganhando Teroski. Pinter. Virada de jogo para Martos. Lá vai Martos. Entrada de Gadiego, tirando da marca do pênalti. Cruzamento que Marcos leva tal efeito, parece mais uma finalização de avante. Valência levantando a Hausmann. A bola parou em Kerek. Totti. Zombori. Lançamento para Nadi. Melhor para Holguin. Galvan, a passarela. Um para a Argentina, um para a Hungria. Ardili. Passarela ganhou, levou vantagem, está jogando. Era o Kemp quem caminhava em direção ao gol. Sofrendo falta, o avante argentino. Só vão penetrar por ali com tabelas de um toque. Esperarem pelo segundo, tentarem conduzir a bola. A defesa húngara não deixa completar o lance. Você já viu aí que a Argentina também vai mexer no seu time. A primeira alteração que Menotti vai proceder na Argentina. Veja a barreira. Seis homens. E um da Argentina para atrapalhar. Kemp. Caiu no canto certo o goleiro. Cuidado. Chapo buscando o jogo. O lançamento era para Teroski. Aí está o número 4 que vai entrar no time da Argentina, Bertoni. O ataque de Marto. Teroski. Ainda Teroski. Não tem para quem passar, agora sim. Devolveram a Teroski. Tarantini. Segurança para o goleiro Filhol. Rede Globo. O Brasil na Copa do Mundo. Recuperação é da Hungria através de Chapo, virando o jogo para Totti. Agora Teroski. Pinter. Apoiando Martos. Direto para o gol. Guizar, muito bem colocado. Está jogando o Holguin. De falta contra a Argentina. Bertoni é naturalmente no time argentino substituto na direita de Hausmann. E na realidade saiu o número 9. Sai Hausmann entrando Bertoni. Número 4, uma nova tentativa de evolução da Argentina com jogadas pela direita. Cobrança na falta perigosa. Subida de passarela para tirar. Valência saiu lá do seu campo de defesa e alcançou o campo de ataque, conseguindo a marcação de um lateral.
Tarantini. Gadiego. Galvan. 1-1, Hungria e Argentina. Olguinho no cruzamento. A sobra para Gadiego. Agora Artile. Apanhando Valência. Melhor para Lilas. Ajeitando Zombori. Vai jogando Martos. Virando o jogo. Jogada perigosa do Martos, hein? Três minutos, segundo tempo, túnel da Hungria, o detalhe para você. Cobrança do arremesso manual através de Zombori. Logo mais às 11 da noite você vai ter o VT de França 1, Itália 2. Amanhã mais dois jogos diretos para você, a estreia do Brasil na Copa do Mundo contra a Suécia. Galvan, Valência, ganhou bem, dispersou o lance, Passarella, Ardili, procurando para quem passar, Gadiego, Passarella, avisou que ia bater, vai jogando o Zombori. Teroski, olha o contra-ataque. Sofre falta o centroavante Teroski, o número 9 da Hungria. O problema do técnico da Hungria está em até quando restará a perna ao time para resistir à pressão argentina. A Hungria já tirou até do seu esquema a preocupação de contra-ataque. A jogada individual de Martos. Outra vez Martos, o cruzamento, a cabeçada. Por pouco, mas por muito pouco, a Hungria acaba não fazendo o seu segundo gol. Foi uma cabeçada de Nagy, o ponta esquerda. O ângulo de saída do goleiro é que confundiu o jogador húngaro. Ele cabeceou contrariando o sentido da corrida do arqueiro argentino. E aí cabeceou em linha reta para a linha de fundo. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Nove minutos e meio, segundo tempo. Um para a Argentina, um para a Hungria. Um resultado que absolutamente não interessa a equipe da casa, a equipe da Argentina. Galvan. Ardili. Melhor para Lilas. Está jogando Chapo. Lançamento é para Nagy. A dividida melhor para Olguin. Vai levando Olguin. Pinter, Totti, Olguin, chegando para receber o Zombori, lançamento a Nagy, jogada pela linha de fundo, devolução, melhor para Galvan, boa bola para o jogador Bertoni. Ninguém da Argentina procurando jogada. Eles já sentiram que qualquer homem lançado em profundidade tem sempre dois dando combate. E junto à linha de fundo, com lançamento em profundidade, a possibilidade dele levar a melhor é a mínima. Está faltando tranquilidade ao time argentino. Ardili apanhando pela Argentina. Sobra para Bertoni. Aceitando o Zombori. Totti. O tipo da jogada perigosa. Cortando o Gadiego. Aliviando o Martos. Número 12 a todo vapor pela ponta direita. Recuperação da Argentina, Luque.
bola saiu espirrada para a defesa do goleiro Guidar. Vai entrar Alonso na equipe da Argentina, número 1. Detalhe interessante é que a Argentina fez as inscrições na FIFA por ordem alfabética. Por isso Alonso tem a número 1. Passarela. O toque foi de Mário Kempes. Outra vez Kempes. Ardili. Passarela. Ardili. Mário Kempes. Ardili. Alonso foi o homem que mais dividiu a opinião do público argentino quando foi anunciado o time titular. Ele disputava a preferência com o Valencia. Alonso tem o número 1 e o goleiro filial da Argentina foi inscrito com o número 5. E é justamente essa substituição que Menotti vai fazer na equipe da Argentina. Sai Valencia, está entrando Alonso. Aí está o Alonso, número 1. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Conduziu, mão na bola. 28 minutos, segundo tempo. Um para a Argentina, um para a Hungria. Ainda o placar do primeiro tempo. Zombori fez o gol húngaro. Luque o gol da Argentina. Cruzamento para a área da Argentina. Saída de Filhol. Delos que estava lá para conferir. Holguin. Ardili trabalhando por todo o campo. Virando o jogo a Tarantini. Alonso. Tarantini. Vai chegar Diego. Alonso. Veja como a torcida o apoia. Alonso. Ardili. Alonso, Ardili. Grande defesa do goleiro Guidar. Sorte dele que a bola foi em cima também. E o Kempes pegou mal na bola. Ele tentou chutar por trás do zagueiro para que só tivesse visão da bola ao passar pelo zagueiro goleiro. Mas não pegou com a força que pretendia. Alonso. O corte de Koch. A sobra para Chapo. Agora Teroski. Chapo. Teroski. O ataque é bom da Hungria. A recuperação de Passarela é melhor ainda. Acabou dando de presente para Nilas. Um para a Hungria, um para a Argentina, confirmando o placar para você. A marca de 30 minutos, segundo tempo. O arremesso manual favorece a Hungria. É pelo seu campo de ataque. O árbitro Garrido de Portugal acaba resolvendo marcar uma falta contra a Argentina. A cobrança de Chapo foi direta. Pretencioso chute do ponteiro direito húngaro. Holguin. Apanhando o Gallego. Bertone. Holguin. E a saída de bola. Favorecendo a Hungria. Pote para a cobrança. Melhor para o Guim. Gallego. Galvan. No meio do pedaço apareceu o jogador da Hungria. É Chapo. A jogada é perigosa. Cruzamento para trás. Tirada de Passarela. Foi violentíssima, você viu a entrada de Passarela, o capitão da Argentina. Cartão amarelo para o jogador Passarela, número 19. E com o agravante de que a jogada do húngaro, ela foi desenhada, quase que telegrafada. Sentiu-se a posição em que ele chegaria na bola.
e o argentino não tinha condição de tentar alcançar a bola. Você viu também o olhar tenso do técnico Luiz César Menotti, da Argentina. Ele tem muita razão para estar preocupado, principalmente uma. Ardiles, que é o organizador de todas as jogadas, não soube dosar energia ou não pôde dosá-la até aqui. Gastou-se muito no primeiro tempo e nesta parte do segundo. Está um pouco sem vento o número 2 da Argentina. A cobrança da falta para o Chapo bateu na barreira. Já havia a marcação de jogo perigoso do atacante da Hungria, o número 5, Zombori. ...33 minutos, segundo tempo, Hungria, 1, Argentina, Adili, Alonso, boa habilidade de Alonso, Bertone, estava jogando Pinter, Totti, a bola para Nadi, melhor para Galvan, Holguin, devolvendo a Galvan, agora Passarella. Gadiego buscando o jogo. Alonso. Driblou primeiro. Ainda Alonso. Por trás da falta. Derrubado o jogador da Argentina. Falta perigosa outra vez contra Guidard. Se a Argentina tentar nos lances individuais, insistir e teimar, não vai ficar em posição de chegar além do empate, que está para os húngaros muito bem, tanto que eles estão definitivamente situados para o empate. A cobrança da falta, cabeçada de Tarantini, melhor para Bartos. Peroski deu de presente a Ardili. Vamos acompanhar o ataque da Argentina. A vai Ardili, se fecha a defesa húngara, bateu no húngaro. Cuidar evita a saída na bola. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Do Artilha pela Argentina, virando o jogo a Holguin. Agora Alonso, Holguin, Bertone, jogada é boa, ganhando a saída de bola o time argentino. 1 para a Hungria, 1 para a Argentina, placar do primeiro tempo. Gol da Hungria de Zombori, o gol da Argentina feito por Luque. Guinho, lateral direito, subiu para a cobrança da falta. Veja bem, barreira de dois homens apenas. Chovendo na grande área. Olha a cabeçada de Luque. Volta para Tarantini. Saída de bola, novo escanteio. Com Marto sentindo a perna esquerda. Este é Tarantini. Do escanteio por Kemp. Sobra de Ardili. Limpou o corte de Koshi. Caído o Ardili, número 2 da Argentina. E os argentinos vão insistir por aí. Vão tentar penetrar pelo miolo, conduzindo bola para provocar a falta. A marca de 35,5 no segundo tempo. Hungria, 1, Argentina. Aí um bom momento para o time portenho. Barreira de 6. Agora 7 homens. Passarella, o homem carregado na cobrança. Deixou Alonso, bateu na barreira e saiu para fora. O juiz não entendeu assim. Acaba dando apenas o tiro de meta para a seleção húngara. Copa do Mundo, o Brasil na Rede Globo. Aí está a Hungria tentando se organizar no seu campo ofensivo. Matos acaba atrasando mal. Tirada de Koshi de qualquer maneira. Ganhando arremesso manual o time da Argentina. Tarantini tem pressa.
Apanha Gadiego. O levantamento é para Luque. Dominou no peito. Para Alonso. Para Luque. Bertone. De fora do pé direito, e quem não tinha possibilidade de executar um lance para gol, criou a situação para a entrada de Bertone, fazendo com que a Argentina despertasse no estádio de Núñez para comemorar o seu segundo gol tão nervosamente esperado. Depois que Bertone e Alonso entraram para o time argentino, Menotti determinou a insistência de todas as jogadas pela direita. E daí acabou tanto como resultado segundo gol. 2 para a Argentina, 1 para a Hungria. E a torcida faz uma grande festa no estádio de Núñez. 39 minutos. Agora do estádio, você não está vendo, mas ele confirma, Bertone, o autor do gol. E não Alonso, como a televisão argentina acabou anotando. Bertone fez o segundo gol da Argentina. Ardile. Gadiego. Lançamento para Alonso. Saída de bola favorecendo a Hungria. Sentindo o jogador Alonso. Veja o detalhe da imagem. Ele caiu mal no terreno. Quem deseja bateu com frontal contra o solo. Tirando o Gadiego. Falta em cima de Camps, o número 10. Rede Globo e você, juntos em todos os momentos. Devolução do goleiro Guijar. Marcos. Pela ponta esquerda. O arremesso manual, a Hungria agora tem pressa. Teroski brigando pela posse da bola. Melhor para Galvan. Ardile buscando o jogo. 2 a 1 para a Argentina. Luque Bertone. O gol da Hungria foi feito por Zombori. Veja a reação do Menotti. Contando os minutos para o final do jogo. Arremesso manual, Totti. Etchekoshi. De longe. Assobios e vaias da torcida argentina. Alonso. E a falta contra a representação da Hungria. Nenhuma pressa no time argentino. 2 a 1 no placar. O de Bertone aos 38 deste segundo tempo. Teroski. Com maldade. Com maldade. Primeira expulsão da Copa do Mundo. Teroski. Cartão vermelho levantado pelo árbitro Garrido de Portugal. Ele atingiu a Ardile com intenção. O Teroski
o homem que a Hungria manteve à frente, quase que isolado, foi sempre muito combatido. Ele poderia ter o direito de se irritar, mas não ao ponto de um revide assim, indo para apanhar um homem sem bola e com a intenção, que foi o que determinou o procedimento do árbitro português, dando-lhe o cartão vermelho, ficando assim caracterizada a primeira expulsão na Copa do Mundo de 78. Na marca de 42,5, segundo tempo, Rede Globo e você juntos em todos os momentos. A Argentina aguarda o apito final do árbitro Garrido para comemorar a primeira vitória de seu time na Copa do Mundo. Tarantini, Ardile, novamente derrubado o jogador argentino. Outra falta. Fisionomia cansada, batida no técnico Barotti. Goleiro Filhol. Ardile, Alonso, ganhando bem do primeiro. A recuperação é da Hungria. Chabo, Pinter, Nadi, melhora para Huguin. Agora Bertone deixando passar para Luque. Lá vai Luque, sozinho contra três. A recuperação foi de Kerek para o goleiro Cuijar. Um e meio para terminar. Pedro Luiz, Argentina consegue a primeira vitória da Copa. 2-1 sobre a Hungria. Com um placar mais difícil. E sem que isso possa pesar contra a Hungria, não foi tanto como a decorrência das virtudes do time húngaro, mas de alguns defeitos que precisam ser corrigidos na equipe argentina. Paralelamente ao condicionamento psicológico, ela deve abandonar um pouco o jogo muito individualizado. Quando teve mais ritmo, quando buscou o toque, quando tentou organizar as jogadas para evitar a antecipação e chegada de um ou de dois homens do adversário, criou situações para gol. Centralizou muito o seu jogo enquanto permaneceu Ardiles com toda a sua vitalidade. E só deixou de centralizar o jogo em Ardiles quando lhe faltou condição atlética para suportar o mesmo ritmo. Foi daí que lhe pareceu bom o procedimento das duas substituições. Duas substituições que vão criar uma situação nova para o técnico argentino. Ele vai ter que manter Bertone na ponta direita e vai ter que colocar no time titular, em lugar de Valência, Alonso. Mais um cartão vermelho nos últimos instantes. O árbitro português não vacila, foi uma entrada desleal. O jogador húngaro, nos últimos instantes, Milas, que depois da metade do segundo tempo auxiliava a Zombori na marcação de Ardiles, perdeu a cabeça ao final e acaba recebendo o segundo cartão vermelho. A Hungria se manteve bem enquanto a Argentina estava limitada a um empate no marcador. Diante do 2-1, desequilibrou-se o time húngaro. A Argentina vai evoluir. Ela enfrentou todas as circunstâncias hoje adversas. Para muitos, o grande público é um fator favorável. Numa estreia de Copa do Mundo, ele pesa e pesa decididamente. Agora, já em contato com seu público pela primeira vez, o jogador argentino voltará mais tranquilo, começando o Campeonato do Mundo com uma vitória no estádio do River Plate. Com dois jogadores expulsos, Nilas e Zeros, o número 8 e o número 9, a Hungria perde o seu primeiro jogo na Copa. A Argentina consegue a sua primeira vitória, 2-1 sobre a Hungria. Veja a festa que faz a torcida argentina no estádio de Núñez, em Buenos Aires. Hungria 1, Argentina 2. Os gols de Bertone e Luque para a Argentina. Zombori para os times da Hungria. Rede Globo, Mundial 78.